sentada na mão direita do imperador. Ela é a guardiã dele, a protetora. Ela é tão linda quanto forte. Seu dever é trazer honra para a família. Você acha que consegue? Cidadãos, estamos sob o ataque de invasores do norte. O líder deles se chama Borikan. Ele luta ao lado de uma bruxa. Sem sobreviventes. Por decreto da Majestade Imperial, toda a família deve contribuir com um homem para lutar. Não tem filhos? Fui abençoado com 2 filhas. Eu vou lutar. Temos que ser fortes. Dessa vez ele não vai voltar. Leal, corajosa, verdadeira. É o meu dever proteger a minha família. Ancestrais, por favor, a protejam. Qual é o seu nome, soldado? Huajun, comandante. Filho de Huajun. Transformaremos em homens. Cada um de vocês aqui. Fechem o portão! Seu espírito é evidente, mas alguma coisa te segura. Quando descobrirem quem você é, eles não terão piedade. Sou Huamulan e eu trarei honra para todos.